meus amores! Tudo bem? Aqui é a Procimere do G5, turma A e B. Hoje é terça-feira, 1º de dezembro, isso mesmo. Já estamos no último mês do ano. Hoje é 1º de dezembro de 2020 e a nossa aulinha de hoje é Natureza e Sociedade. E nós iremos trabalhar as 4 estações do ano e o tempo. Como está o tempo? O que é que eu devo usar quando está... Cada estação dessa, como é que eu devo me vestir? Então, hoje nós iremos aprender um pouquinho sobre isso, tá bom? Então, presta muita atenção. Crianças, o tempo se apresenta diferente em cada época do ano, dando origem, então, às chamadas estações do ano. Observe as imagens que a Pro vai mostrar para vocês e vocês vão ver como muda, tá bom? Então vamos com a Pro. Aí no livro de vocês podem estar acompanhando a Pro no livro de Natureza e Sociedade, na página 145. A primeira imagem é da primavera. Olha só aqui a imagem da primavera, tá vendo só que linda? A primavera é a estação das flores. Olha quantas flores, olha que coisa mais linda. Os jardins ficam lindos, isso mesmo. A paisagem fica mais linda, com muitas flores, muito verde. Tá vendo só? Essa é a estação da primavera. Agora a estação do verão é a estação de muito calor. Isso mesmo. No verão, o que é que a gente costuma fazer? Nós vamos à praia, vamos ao clube, piscina, não é isso? Tomamos banhos de mangueira. Então, no verão, é a estação de muito calor. E no outono, minha Pro? Olha só, a estação do outono. No outono é a estação dos frutos, onde vocês verem muitas folhas no chão, isso mesmo, e as árvores, diversos tipos de árvore, diversos tipos de frutos são assim, ó, lotadas, árvores cheias. Então, quando vocês verem as árvores cheias de frutos, vocês vão saber que estão na estação do outono, isso mesmo. E no inverno, minha Pro, no inverno é a estação de muito frio. No inverno é muito frio. Olha só, tem lugares que chega a ter neve. Aqui no Brasil nós não temos isso mesmo. Aqui nós não temos neve, mas temos a época muito fria. Agora eu gostaria de ler com vocês no seu livro de Natureza e Sociedade, tá bom? Na página 146. Diz assim, ó. As estações. Quantas são as estações que um ano pode ter? Bem depressa, já responde que só 4 podem ser. Primavera, só de flores. O verão, de lindo sol. O outono, das folhas secas, isso. O inverno, triste sol, de triste sol. Não tem sol no inverno, é muito frio. Olha só o que pode acontecer em cada estação. Geralmente no verão, olha só essa imagem. No verão é praia cheia, céu sem nuvens com sol forte, guarda-sol, crianças com roupa de praia. Crianças com roupa de praia, olha só aqui que legal. E muitas outras coisas. Tomamos sorvete, picolé, andamos. Como é que nós devemos nos vestir? Já a Pro vai contar como é que a gente gosta de se vestir no verão, tá bom? Mas vamos continuar um pouquinho mais sobre elas. Olha só aqui no outono. No outono, a árvore com folhas caindo, árvores carregadas de frutas, como maçã, laranja, bananas e muitas outras. Tá vendo só? Agora a Pro vai mostrar para vocês o inverno. No inverno, as pessoas bem agasalhadas, roupas de frio, como casaco, gorro de lã e etc. As crianças também dormem bem agasalhadas, né? Porque faz muito frio. E na primavera, minha Pro, olha só a primavera. Árvores com muitas flores, jardins floridos e bem coloridos com muitos tipos de flores, como rosas, margaridas, girassóis, isso mesmo, muitas flores.
Agora vamos aprender um pouquinho sobre o tempo. Quando o tempo muda, o que é que nós devemos vestir, tá bom? Então vamos lá. Aqui tem uma rimazinha que tem no livro de vocês também, de Natureza e Sociedade, na página 149, que diz assim, ó, acompanha, presta atenção. O tempo. O tempo perguntou pro tempo, quanto tempo o tempo tem? O tempo respondeu pro tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Olha só que quanto tempo, né? Temos o tempo frio, onde as nuvens estão bem escuras e não chove, né? Às vezes cai aquela chuva muito forte também. Tem o tempo muito frio, que é muita chuva. O tempo nublado, aparece um solzinho ali, tem uma nuvem também. Então, o tempo nublado é assim, tem um solzinho, uma nuvenzinha ali parecendo que vai chover. E ensolarado é quando o sol está lá, ó, radiante, muito quente, muito forte. Você, meu Deus, que calor, quero praia. Assim é o dia ensolarado. Temos o dia frio, o tempo nublado e o tempo ensolarado, tá bom? Então vamos lá os tipos de roupa que devemos usar, certo? Quando está, a gente pega aqui, ó, usa o sombreiro. No caso, vamos usar aqui ele como um sombreiro. Quando tá um sombreiro é quando o sol está muito quente, isso mesmo. Quando está muito quente, quais são os tipos de roupa que devemos nos proteger? Devemos usar chapéu, devemos usar, os meninos usam sunga, as meninas usam biquíni, camisetas, isso mesmo, ó, regatinha, short, isso mesmo, roupas refrescantes. Não devemos encher de roupas, tem que ser roupas leves, chinelos, a protetor solar. Esses são os tipos de proteção que devemos ter quando está muito calor. No frio, geralmente usamos a sombrinha quando está chovendo, a capa de chuva, isso mesmo. Usamos casaco, olha só o casaco quando está muito frio. Também usamos calça, né, de frio, usamos meia. Às vezes à noite até precisa de um gorrinho, né? Isso para poder nos proteger do frio. Então, do frio devemos nos agasalhar e no calor devemos usar roupas leves, tá bom? Então, para finalizar a nossa aulinha, eu quero que vocês não esqueçam, em um ano nós temos 4 estações, não é isso? Primavera, outono, inverno e verão. Nós temos 4 estações do ano, tá bom? A primavera é a estação das flores. O inverno é a estação do frio. O outono é onde as folhas caem e tem muitos frutos. E no verão é muito calor. Assim, espero que vocês tenham aprendido, tá bom? Um beijão e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau! Saudades de vocês!